a todos, seja muito bem-vindo ao nosso canal João Carlos News. Quero desejar a todos um feliz ano novo. E o ano já começa com fortes terremotos acontecendo. Um forte terremoto de 7,6, com intensidades severas, registrado no Japão, emitiu alerta de tsunami. Vou mostrar um compilado aqui de imagens registradas no dia de hoje do terremoto e eu peço que vocês assistam por completo, deixem o like, pois nós estaremos trazendo mais informações, não só de terremoto, mas de outras coisas que estão acontecendo pelo mundo. Então, assim iniciou 2024, já começando aí com um fortíssimo terremoto no Japão. Ficamos por aqui, um forte abraço, que Deus abençoe a todos e até a próxima. Thank you.